Eu conheço você. Você é o cara de palhaço. Eu vi o cartaz de procurado na Cidade das Conchas. So, um, é... Bogan, não é? Buggy. Aposto que todo mundo de Shiblu sabe que você é um pirata raiz. Nariz! Uh! Tá tirando sarro do meu nariz? Salve piratas e marinheiros. Em uma cena totalmente diferente do anime e do mangá, vemos Luffy enfrentando Buggy pela primeira vez, mas pelo visto, parece que nessa batalha eles uniram as duas partes que Luffy e Buggy se encontram em este blue em apenas uma. Agora, se liga aí para vocês notarem como ficou a cena da execução de Luffy. Relaxa, é só a água do mar. Todos aqueles poderes maravilhosos inutilizados com alguns respingos. Não parece justo, né? Só que, claro, você pode me dar o meu mapa. Se não quiser morrer sozinho nesse tanque, Nunca. Então. Eu, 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 o Luffy se fu? Uh. Quer sair? Você sabe o preço que precisa pagar. E como vocês viram aí, Bug quase matou Luffy. E essa cena pode estar fazendo referência ao momento em que Bug chega bem perto de executar Luffy em Long Tal. isso cria uma grande questão. Se Luffy já foi para a Grand Line, será que ele vai se encontrar com Bug por lá? E essa cena da execução de Luffy, que é muito parecida com a de Gold Roger, vai aparecer? principalmente porque essa é uma cena que cria várias teorias sendo que uma delas diz que quem salvou o Luffy foi o pai dele depois eu irei fazer um vídeo comparando uma cena com a outra para trazer aqui no canal então já aproveite e deixe esse likezão aí para ver se o YouTube entende que você gostou do vídeo e divulga para mais pessoas e caso você seja novo por aqui já se inscreve no canal para não perder as próximas análises de cena, eu fico por aqui, um abraço e fica com Deus.